Hoje eu vou falar sobre bruxismo na infância. Bruxismo é o ato de apertar, serrar ou ranger os dentes, realizado tanto durante o dia como durante a noite, causando superfícies de desgaste. E sim, o bruxismo não é um distúrbio que acomete somente adultos, ele também ocorre na infância. Situações de estresse, como troca de escola, bullying e ansiedade, podem desencadear episódios de bruxismo em crianças. Sintomas como dor de cabeça, olheiras e cansaço indicativo de noites mal dormidas são características frequentemente observadas em pacientes com bruxismo. O método mais eficaz em crianças é feito através do relaxamento da musculatura, com a utilização de bolsas de água quente na região da ATM. A técnica é bastante simples e deve ser realizada pelo responsável. A compressa de água quente deve ficar em contato com a lateral do rosto do paciente, 30 minutos em cada lado, para que haja o adequado relaxamento dos músculos tensionados. Se persistirem os sintomas, deve ser feita uma avaliação clínica para determinar o melhor momento do uso da placa mio relaxante, considerando as trocas dentárias.